No texto Nesta Primavera, Magia das Rosas, de Maria Teresa Cavalheiro, encontramos algumas lendas. É conhecida a lenda da Rainha Isabel de Portugal, que, ao distribuir pão aos pobres, foi surpreendida por Dom Dinis, seu esposo, que lhe perguntou o que tinha no cesto. São rosas, respondeu. E quando ele o descobriu, viu rosas em lugar de pães. Outra lenda, relatada por Gessner, conta que um rouxinol, com seu mavioso canto, fizera brotar várias flores, depois, com o bico, picara seu próprio peito, de onde pingaram gotas de sangue sobre o solo, e aí nascera uma roseira. Para o poeta grego Anacreonte, a rosa nasceu da espuma que escorria do corpo de Afrodite, Vênus para os romanos, a deusa do amor, quando emergia das águas do mar. Ainda, segundo a mitologia, Baco para os romanos, Dionísio para os gregos, deus do vinho, transformou em rosas vermelhas os espinhos de um galho em que ficara presa certa ninfa que ele perseguia na floresta. Flora para os romanos, Clóris para os gregos, deusa da primavera, teria determinado os mais variados matizes que têm as rosas, menos o azul, cor da morte. Na Grécia, forravam-se de rosas os caminhos dos heróis e dos grandes sábios nos seus dias de glória. Em Roma, as roseiras chegaram a ser cultivadas até em estufas especiais, e sua floração se dava em pleno inverno, graças à irrigação com água aquecida. Acreditavam os romanos que uma coroa de flores refrescava a mente e preservava os sentidos da embriaguez do vinho. Ao mesmo tempo, procuravam, no aroma das flores, aumentar as sensações de embriaguez. E enchiam salões de festa de grande quantidade de rosas. Gregos e romanos, nos banquetes sagrados, deviam estar coroados de flores para agradar aos deuses. As flores eram consideradas portadoras de felicidade. Todos os participantes vestiam-se de branco e cingiam-se de flores. Os romanos chamavam a amada Mea Rosa. Em Roma, como no Egito, muitos campos de trigo foram substituídos por plantações de roseiras, e foi tal o aperfeiçoamento de sua cultura que passaram a ser valorizadas somente as rosas de inverno. Para os egípcios, a rosa era um símbolo que indicava como a vida é curta. Como os gregos e os romanos também a plantavam sobre os túmulos, Homero, Virgílio e Ovídio decantaram a rosa. A rosa teve tal apogeu no Egito e Cleópatra, quando foi ao encontro de Marco Antônio na Sicília, mandou atapetar o salão de banquete com uma camada de 60 centímetros de pétalas de rosas, recoberta por uma gaze. Marco Antônio pediu a Cleópatra que enfeitasse seu túmulo com roseiras. O berço da rosa teria sido a Ásia, ou melhor, a antiga Pérsia, hoje Irã, de onde se espalhou pelos jardins do mundo inteiro. A festa de Midas, de sentido religioso, era para os persas uma homenagem às rosas. Segundo a antiga tradição do Oriente, todo jardim deve ter o seu canteiro de rosas. Entre nós, também se acredita que é bom alvitre ter uma roseira cor-de-rosa à entrada da casa. Com os medos e os persas, aprenderam os povos babilônicos a amar as roseiras e, com estes, os judeus. Conta-se que Antiochos, rei da Síria, dormia somente sobre um leito forrado de pétalas das mais perfumosas e lindas rosas. Daí dizer-se que alguém não dorme sobre pétalas de rosas, para indicar que isso só é permitido a pessoas felizes.
rosa brava ou rosa silvestre, que alguns chamam rosa canina ou rosa dos cães, a eglantine dos franceses, também tem uma história. Conta o naturalista Plínio que um soldado romano com sinais de hidrofobia foi curado por uma decocção de raízes dessa roseira. Diz a lenda que um filósofo, querendo descobrir certos segredos de magia, foi transformado em jumento e voltou à forma humana após comer as folhas da rosa canina. Essa era a rosa dos poetas, também conferida antigamente como prêmio de eloquência, mas o deus do silêncio era representado por um jovem que tinha um dedo nos lábios e uma rosa branca na outra mão. As três graças, quando acompanham as musas, levam à cabeça uma coroa de rosas. A poetisa grega Safo elegeu a rosa como a rainha das flores. Guilherme de Almeida, príncipe dos poetas brasileiros, dedicou à rosa todo um livro chamado Rosa Amor. E Vicente de Carvalho, poeta do mar, era também o enamorado das rosas. A rosa vermelha é símbolo da União Brasileira de Trovadores, fundada por Luiz Otávio há 20 anos, numa evocação aos jogos florais da Idade Média, quando eram oferecidas flores e joias com motivos florísticos aos vencedores de torneios poéticos. Conta Madame de Latour que, na linguagem das flores, uma coroa de rosas brancas significa eu te amo. A simples rosa branca quer dizer silêncio, a amarela, infidelidade, uma rosa branca e uma vermelha é paixão. Uma rosa com seus espinhos e folhas quer dizer temo, mas espero. Se o galho estiver ao contrário, não deve temer nem esperar. Sem espinhos, pode esperar, sem folhas, deve temer. Terá sido o tempo das cruzadas, em que tanto luxo e beleza surpreenderam os cristãos, e seus contatos no Oriente durante as lutas, que a rosa foi introduzida na Europa. Pulei um trecho. A exemplo de outras flores, as rosas devem ser colhidas logo pela manhã, antes da saída do sol. As roseiras gostam de regas frequentes e devem ser convenientemente podadas. A cova deve ter de 20 a 35 centímetros de profundidade com terra fofa. Suas raízes são muito superficiais, pelo que é preciso cuidado na limpeza do solo. As roseiras devem ser plantadas, de preferência em lugar aberto ao abrigo do vento, mas com boa insolação. Preferem solo argilo-arenoso, permeável e profundo. A rosa é símbolo da beleza, da juventude, da felicidade, da virtude. A rosa vermelha representa o amor. Dizem que antes de o amor vir ao mundo, todas as rosas eram brancas. Por todo o seu encanto, disse certa vez o saudoso floricultor Edgar Pacini, nenhuma outra flor acompanha a vida do homem com tanta constância como a rosa. Todos os acontecimentos são festejados com a sua presença, desde o berço até o túmulo. O botão se desenvolve, entumece para desabrochar, e é como nós, crescendo, desabrochando e florescendo. Depois a rosa fenece e outra vez somos nós, desfolhando-nos, perdendo a cor. Enquanto existir a humanidade, perdurará também a rosa. Ela tem guarida na alma de todos nós.